Receba em seus braços misericordiosos. No descanso abençoado da paz eterna e na gloriosa companhia dos santos e da luz. Que a alma dela e a alma de todos aqueles que partiram, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Amém. A gente vai se ver de novo um dia. Rosita. Eu não seria o homem que eu sou hoje, se não fosse por você. Tô feliz que seja você no fim.